Tudo bem aqui com o Nestor? Tudo tranquilo ali, o pessoal já tá fazendo resgate ali. Chega um jipe lá, gurizada, com uma cinta, por favor. Gurizada, ou um cabinho de aço pra desvirar lá. I'm a New York City girl. It's a little too quiet around here for me. Consegue virar, então vamos lá. Pessoal da organização que puder levar uma cinta lá, pessoal, um carro.